pegar aí pra mim. Aí. Deixa eu te mostrar. Voy grabando juego. Vale, ¿qué te quiero? Pine, pine, ¿cómo le hago el traba? ¿Casi que no camo yo lo? Ah, tô a busto e... Tô maluco, trava, olha que pena. Ah, que é muito que rochece, não que é muito malaca. Que rochece e giriza aqui, tá aí, viu? Quieto agora, o cuchillo está pa' hoy, quieto acá abajo ahora.